Oi pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Pessoal, hoje é sábado, dia 12 de junho, hoje é véspera de Santo Antônio, dia dos namorados, né? E vou mostrando aí o nosso dia pra vocês. À noite a gente vai lá pra casa da minha sogra, só eu e Simão, e vai ficar lá mais ela um pouquinho, né? E eu vou fazer um bolinho também pra gente tomar café lá. Eu vou mostrar pra vocês. Vamos fazer uma fogueirinha pequenininha, sabe? Só pra representar mesmo. A tradição aqui todo ano é fazer a fogueira, né? Véspera de Santo Antônio, de São Pedro e de São João. Eu só troquei o dia aí, mas esses três. Aí hoje é a de Santo Antônio, véspera de Santo Antônio. Aí o pessoal sempre faz, né? Em alguns lugares não pode fazer, na cidade, né, não pode. Aqui, na verdade, acho que não era pra fazer, né, em nenhum lugar. Mas aqui no sítio a gente sempre faz assim, pequenininha, sabe? E aí eu vou mostrando aí pra vocês. Jonas tá por aqui, gente, brincando e assistindo desenho. Assistindo desenho ali, ó. E ele fica aqui assistindo. Às vezes brinca com os carrinhos. Os carrinhos estão, ó, aqui, ali, tudo espalhado por aí. Aí ele tá aqui assistindo. Né, Jonas? Quando ele tá assistindo, ele não liga pra nada, não. Ei! Psiu. Dá oi! Dá tchau! Quer nem saber, né? Aí, pessoal, tô ajeitando aqui a casa. Dando uma limpadinha nas coisas. Já varri o chão, né? E falta lavar a louça. Olha o tanto de louça que tem ali. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Um monte, tá cheio. Aqui, ó. Aqui, eita, aqui, Ave Maria. Então eu vou lavar agora. Vou pegar água ali e vou lavar essa loucinha pra fazer almoço. Eu acordei tarde, aí quando a gente acorda tarde, né, fica tudo atrasado. Já quase, acho que é umas 10h30 por aí. Deixa eu dar uma olhadinha, 10h30. E aí tenho que cuidar aqui pra ajeitar o almoço. Vou lavar os pratinhos agora. Aí, pessoal, aqui, ó, já coloquei um feijãozinho pra cozinhar. Liguei aqui o fogão já. Aí eu vou deixar aqui cozinhar e depois vou fazer o arroz também. Aí, pessoal, já tô aqui, ó, a panela aqui já tá pegando pressão do feijão. Já fiz o arroz aqui, ó, coloquei no fogo, né? Um arrozinho com cenoura. E agora eu vou colocar Jonas pra dormir, ele tá com sono. Né, Jonas? Tá, ó, tá com a boca suja porque tá comendo bolachinha. Aí eu vou dar uma pausa aqui pra colocar ele pra dormir. Pra eu terminar, vou assar a carne e fazer uma saladinha. Peguei o lençolzinho. Ele só dorme com esse lençol. Aí assim, tem que lavar ele num dia que tá muito sol, porque antes dele dormir, ele enxugar, igual hoje. Aí ele enxugou. Aí pronto, aí ele dorme. Então eu vou colocar ele pra dormir agora. Pra eu terminar de ajeitar minhas coisas. Pronto, pessoal, o Jonas dormiu, ó. Aí agora eu vou cuidar ali nas outras coisas, né? Pronto, pessoal, aqui tá tudo limpinho, ó. Já passei o paninho aqui no chão. Passei o pano ali também na TV, que tava toda manchada. Aqui tá tudo limpinho agora. Faltou as almofadas do sofá. Elas estão pra ali, que Jonas carrega elas. Tem essa cortininha aqui, coloquei essa semana. Aí eu não vou tirar ela não. E aqui na cozinha tá escuro. Eu lavei a louça, só falta guardar. Sim, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, pra vocês, ó.
A carninha tá assando aqui. O arroz ali já tá pronto. Aqui o feijão eu vou tirar agora, tirar a pressão, né? E vou ver se já tá bom pra temperar. E aqui a carninha de boi tá assando. Falta só a salada. Pronto, aí o feijão já tá pronto, bem cozinhadinho. Agora eu vou temperar ele. Vou buscar ali um coentinho e uma cebolinha. E as outras coisas eu tenho aqui em casa. Ó, gente, a saladinha tá pronta. Aqui, ó. Eu gosto sempre de deixar separado esse pepino. Eu não gosto de juntar com a salada, não. Tá pronta aqui. Aqui tem um refrigerante. Simão tá por ali, já chegou pra nós almoçar. E aqui, ó, tá o feijão. Terminando de ferver. Aqui é a carne que eu assei e o arroz ali. Aí a gente vai almoçar agora. Aí, gente, já tá tarde aqui. A gente mudou de ideia, não vamos mais pra casa da minha sogra. Vamos ficar em casa mesmo, porque, gente, é frio. De noite aqui tá época de frio, né? E pra sair com o Jonas assim à noite, ele não deixa touca na cabeça. Capuz, nada, não deixa nada na cabeça. Aí pra gente sair à noite com ele fica meio complicado. Aí a gente vai ficar aqui em casa mesmo, fazer uma fogueirinha. Eu fiz um bolo. Bolo de coco. Eu não fiz bolo de milho porque... de flocão de milho porque não deu. Esse é mais rápido. Pra gente tomar um cafezinho mesmo e pronto. Simão foi lá na minha sogra agora com o Jonas. Foi buscar uns milho que o irmão dele trouxe da cidade. Ele foi pra cidade aí trouxe. Pouquinho também, sabe? Só pra gente não passar em branco, né? Aí eu tô ali carregando umas coisinhas pra... a fogueira e vou mostrando tudo pra vocês aí. E Simão saiu com o Jonas, levou ele. Aí eu tô aproveitando pra adiantar aqui a fogueirinha. Ó, já tô pegando umas lenhas aqui. Vou buscar mais ali. Só um pouquinho que tem ali embaixo. E vou ajeitando aqui. Depois vocês vão ver como vai ficar. Olha aí, pessoal, a fogueira tá acesa, Simão tá ali, ó. Ei, pessoal! Tá sem flash, pessoal, o celular aqui. Aí nem dá pra ver, assim, muito. A luz aqui também não tá muito clara, mas olha aí a fogueira. Só pra representar mesmo a... Começo das festas juninas aí, começo das pessoal. festas juninas, dia de Santo Antônio. Véspera, né? Hoje É dia dos namorados aí, né, Luzia? Chega, pai. Isso é a segunda fogueira, né, Luzia? O Jonas tá participando. É, né? a segunda, Segunda. O ano passado nós não fez, que ele era novinho, né? Ele é novo pra não muda de fumaça, né? Nem sabia de nada. Agora, ó, ele tá prestando atenção no fogo. Tá aqui, olhando aqui. Que ele acha bonito. Daqui a pouco nós vamos assar um milhinho, gente. O irmão de Simão foi lá na feira hoje, aí trouxe uns milho. Aí nós vamos assar daqui a pouco. Ó, pessoal, a fogueira como tá bonitona, né? Tô gravando aqui na câmera agora. Ó como tá bonita aí a fogueira. Maravilha de Deus, né? Ó, os dois ali. Ei, Jonas! Olha, deu tchau. Cadê a fogueira, Jonas? Cadê? Ele tá bravo porque quer ficar no chão. Festa junina, a primeira fogueira dele, pessoal. Ele quer estar no chão, quer estar perto da fogueira ali. Não pode deixar, né? Não pode deixar por causa que a quintura é grande, né? Mas olha aí, que bonita. Linda, linda a fogueira. Vou mostrar os milho aqui pra turma aqui.
Elas não pode secar não. É, pessoal, ele vai ali buscar os milho. Eita, que maravilha. Muita gente, né, pessoal, não pode fazer esse ano. O ano passado não pôde, esse ano também não, né? Mas aqui no sítio a gente sempre faz. É uma tradição, né? Nossa. E Simão trouxe aqui, ó, o milho. Cada espigona bonita. É grandona. Daqui a pouco a gente vai assar, né, Simão, ali? Foi daquele milho que eu plantei lá embaixo. É desse mesmo milho, assim, né? É. Sai, Kelly. Ele vai assistir desenho, ó. Foi-se embora assistir desenho. Geralmente já foi bem melhor, pessoal, em São João, né? Da assistir junino. Sai, Kelly. A gente saía, né? Ia pra festa, ia... Chamar agora. Se juntava, né, Simão? Todo mundo, né? Se juntava na casa de alguém, aí fazia quentão, né? A gente mesmo, a gente ia pra casa da irmã de Simão, assava milho. Cada um levava alguma coisa, não era, Luzia? Era. Um levava um bolo de milho, outro levava canjica, uma pamonha. Tapioca. Tapioca, olha aqui, ó, o milho aí, ó. Bom, viu o milho? Levava tapioca e levava quentão, sei que era muito bom. E passava a noite toda, né? Nós só vinhamos embora de manhã. Mas, Deus quiser, né? Ainda temos fé que um dia vai acabar essa pandemia aí a gente vai poder fazer tudo isso novamente. Deus quiser. Né? Vai. Daqui a pouco o pessoal mostra pra vocês aí nós raçando o milho Ligar aqui. a festa junina hoje com essa Covid, a gente ligava som, né? Agora com essa Covid, nem você pode reunir a família e nem pode ligar só porque já causou tanta morte que tem nesse sentido. Eu não sei se dá pra vocês escutar, né? Tem um som tocando, teve uns vídeos aí que eu gravei logo mais cedo que dá pra escutar o som tocando, mas é os vizinhos, longe, sabe? Que dá pra escutar. Tem muita gente aqui que tava até animado, né? Mas agora à noite só tem um som ligado, deu um silêncio enorme. E aí, mostra aí, Luzia, também para o pessoal à noite como que é aqui, bastante casa, bem habitado, ó, de luz. Ali é pro lado da cidade de Caetés, né? Capoeiras. Olha aí. Vou dar uma ajeitada na fogueira aqui. Tá bem... Aqui é bem... habitado. Bem habitado de gente. Aqui tem dia que... Aqui nós moramos mais tranquilo, mas ali embaixo quando eu morava na casa de minha mãe, o cabelo tomar café era oferecendo ao vizinho, ele do outro lado, ô, tomar café, ele, não, obrigado, eu tô tomando aqui, vem tomar mais eu. Aqui em nós é mais sossegado, que é mais separado, né? Mais espaçoso. Oi, Jonas. Jonas. Oi, painho. E já escolhendo a espiga de milho, né? E essa daqui vai ser a minha. Come. Pode não, amanhã. Ó, pessoal, já trouxe o cafezinho aqui, ó. Se não tá assando o milho ali, tem um bolinho aqui que eu fiz hoje. E ele já colocou o milho lá pra assar. Já tem milho pra gente comer. É bom. Eita, pessoal. Ninguém sabe se o milho tá assado. Caiu no chão já ali. Tá assado. Com areia, com tudo. Ó, tá assado, queimado, sapecado. Pra mostrar o lado que tá mais bonitinho, tá certo? Mas tá bom demais. A gente não tem milho ainda, né, da nossa roça, mas pelo menos conseguimos aí comprar. Aí. Olha aí, gente, o milhinho. Eita, que aqui queimou, ó. Deixa esfriar aqui um pouquinho, né? Isso. E Kelly já tá de olho ali, que é a cachorra aqui. Que ela gosta de milho assado. De primeiro... Agora não, as coisas tá mais difícil. Mas só relembrando aí, eu acho que... Teve pessoas que eu acredito que já viveu. Que já viveu o que eu vou falar aí pra vocês, pessoal. No outro dia de fazer as fogueiras bem grandes. No outro dia de manhã,
a fogueira amanhecia queimando e a gente assava. Baixa um pouquinho. Quer dizer, Não dá pra ver assava não, assim. né? A gente assava não, né? A gente, pessoal, colocava café, né? Colocava café. Uma chaleira de café, Colocava né? uma chaleira de café de manhã, que era para tomar café de manhã. E também aproveitava para cozinhar feijão. Minha mãe aproveitava para cozinhar o feijão e colocava mais lenha na fogueira, mais toco. Era para ela queimar mais. Que passava, no caso, passava a noite e passava o dia queimando. Eu acho que alguém já viveu esses momentos aí. Quem não viveu, mas a gente já viveu. Eu mesmo já. No tempo de antigamente, né? Hoje em dia não, porque hoje em dia o pessoal Era bem tudo, mais né? animado, né? Uhum. O povo, pessoal do primeiro. Era se tudo juntava muita gente, né? É. O pessoal ia. Tinha época que era dançar com quadrilha. Tinha tudo. época, aí festa junina, né, quadrilha. Eu não sei se. Acho que isso é mais. É a tradição do Nordeste, né? Eu acho que mais o pessoal nordestino que fazia isso. Tem as quadrilhas até estilizadas, né? Que era pra disputar qual foi a quadrilha mais. Que dançou melhor, que foi bem mais. Que soube representar melhor, né? Uhum. Vou botar mais um milhinho aqui passar. É isso aí, gente. Tô aqui já comendo milho. Daqui a pouco vou botar um cafezinho ali pra eu tomar também. Cortar, senão. Aí, pessoal, já tá aqui, ó. Comendo milhinho. Com café, né? Já ali, ó. Bora pra aí. Chegue. Gosto que vocês estão jantando e nem me chamaram. Passa aí no seu colo. Chegue. Vem, mamãe. Não. Ele nunca comeu não, milho assado não. A primeira vez. Tchau. Vou botar aqui. A gente tá fazendo assim, pessoal, porque tá mostrando que Realmente a gente faz isso todo ano, né, senão? e somos Todo pessoas simples, né? Bem simples mesmo. Tá certo? Não é porque nós estamos gravando, nós estamos fazendo isso aqui, não, porque é Tá, assim, viu? é. Todo A ano. nossa realidade é essa. E eu sempre digo assim, não, eu digo, olha, felicidade é uma coisa dessa. Tá assando milho, tá tomando um cafezinho aqui na calçada, Quem em não se- família, né? Isso é uma forma de felicidade pra gente, né? Isso Pra gente é. E a janta da gente é isso, é um bolinho, um café e o milho. É. Nos dias de hoje, né? Assim,